Olá pessoal, bem-vindos a mais um Dastrein no Cinema. Estamos aqui hoje no nosso sexto episódio. Ok, está um pouco frio aqui, não acham? Quero agradecer a toda a gente que apreciou a minha crítica em relação ao Bohemian Rhapsody. Bohemian Rhapsody foi provavelmente um dos melhores filmes que eu vi nos últimos tempos e provavelmente desde que eu comecei este canal. É o meu filme favorito até agora. Bem, esta semana vai ser Cinema Português. Cinema Português só para vocês, porque nós, apesar de falarmos de Venom, Halloween, Women, Rhapsody, uh, Star is Born, Johnny English, nós temos também de dar importância ao cinema que é feito cá em Portugal. Em relação aos prémios, vejam o que é que podem ganhar no final deste Pantablasca crítica que eu vou fazer em relação ao filme. O filme que eu vou falar hoje vai ser sobre carga, um filme escrito e realizado por Bruno Gascon. Conta com a participação da atriz polaca Miralina Olchinska com os brilhantes atores portugueses Rita Blanco e Vitor Norte, um filme que junta o russo com o português e inglês como intercomunicação. Eu. Estou deslumbrado com este filme, mas antes de falar dele, vejam aqui o trailer deste fantástico filme. Tá? You look weird the last time I saw you. Tropa de linda é, e nisto nunca varia, só a Ana В конце этого пути у меня будет все, что мне нужно. А если у вас нет ничего, то когда вам дают даже самое малое, это может означать все. Добро пожаловать в вашу новую жизнь. Нет. I have a job to do. We have to get the car. Juna Karapa, Fina. Santa Maria, Mãe de Deus, Rogai, nós Pecadores. O que é que tu fazes? Eu sei, tipo, brutal. Vocês só viram o um trailer, mas para quem já teve a honra de ir à estreia deste filme como eu fui, eu fiquei deslumbrado. Porque é assim, eu tenho que ser bastante franco, o cinema português é um cinema que deixa muito a quem. Porquê? O cinema português cola-se bastante ao registro. Telenovela ao registro cinematográfico, ainda preso nos anos 90, inícios dos anos 2000, e parece que não se o de lá desde então, entendem? São poucos os filmes portugueses que eu vi nestes últimos anos que realmente são considerados bons. E Carga está nessa categoria. Carga foi um filme que eu. Fiquei bastante surpreendido. Fui sem expectativas algumas. Em termos de elenco, está brutal. É um filme que fala sobre a escravatura sexual. Um tema mu ainda muito pertinente nos dias de hoje, mas que pouca gente ainda tem medo de falar. Só, só de pensar. Eu já fico aflito. Eu fico mesmo já em pele de galinha, porque só de pensar que mi pequenas miúdas. Dos seus 9, 10 anos, rapariga jovens que hum, vão, com modelo, vão a concursos modelo ou vão a audições, supostas audições e acabam por, acabam por acontecer isto. Eu, eu, eu fiquei mesmo fiquei mesmo deslumbrado pela escrita do, do Bruno, ele foi extraordinário. E, hum, a realização dele também foi fantástica quer o argumento e quer a realização foram duas coisas bastante bem conseguidas uh, e, e é incrível como ele conseguiu falar através de gestos, de gritos e de olhares só de olhar para, para o ator só de olhar para os gestos que ele fazia as personagens nem precisavam tanto falar o falar deles estava mesmo através do olhar e, e acho que foi isso que Bruno tentou transmitir em relação a este filme em relação ao elenco Miralina Amin ela é fantástica. Eu não conheci o trabalho dela, foi o primeiro trabalho que eu vi desta, desta aspirante atriz que pode vir a trazer muito bom e ela foi extraordinária. Eu fiquei bastante empolgado com a maneira como ela atuou, a maneira como ela se... Como ela abraçou o personagem, houve uma dada altura que eu só queria entrar dentro do ecrã e ajudá-la. Eu não vou dizer mais porque eu não quero fazer spoilers, mas em relação ao elenco português, porque isto envolveu atores de várias nacionalidades, mas muitos portugueses, como o Rui Porto Nunes, que apesar da sua breve aparência, e da Sara Sampaio. Sara Sampaio! A Sara Sampaio surpreendeu-me bastante porque acho que foi a primeira vez que eu a vi como atriz. Eu sei que ela já fez participações em algumas séries, mas foram segundos. Mas a primeira vez que eu ouvi vi com uma atriz, e os minutos que ela esteve em cena foram minutos que eu fiquei do tipo: Sim, senhor, Sara realmente acho que consegue ir longe, brutal, brutal mesmo. E em relação aos nossos veteranos que estão neste filme, que é o Vitor Norte e Rita Blanco. Eu fico muito contente de ver o Vitor Norte no cinema. Eu estou mesmo contente porque o Vitor Norte, tá, uh, tudo o que eu conheço dele, está muito interligado à televisão. E vê-lo nos grandes ecrãs a fazer uma personagem como ele fez nesta, que é uma personagem um, que se encontra no meio desta situação do bem e do mal entre a escravatura sexual, de o porquê é que eu faz, mas porquê é que não devia fazer. A mim também. Deixou bastante contente porque ele é um brilhante ator e ele merecia papéis tão bons ou melhores do que este. Apesar de que este foi um grande papel, foi mesmo muito bom. Por isso, fiquei bastante contente de ver o Vitor Norte. E em relação à minha atriz de eleição, porque para mim ela é a melhor atriz em nível de cinematografia que existe cá em Portugal, Rita Blanco. Eu sou apaixonado por. Tudo o que essa mulher faz, quer seja na televisão ou quer seja no cinema. E hum, os filmes com ela são sempre brilhantes. Uh, e este filme, apesar de ter sido uma breve aparência, ela foi um personagem secundária, mas é uma personagem que nos toca nos toca bastante. É, digamos, the godmother of this movie. É a mesma fada madrinha deste filme. Por isso eu eu fico, eu, eu fico bem contente de a ver -a em cena, desde que ela fez. Uh, lá casa do rei que provavelmente para mim é um filme que me diz muito para o seu filho de pais imigrantes uh, mas Rita Blanco teve brutal eu, eu fiquei mesmo contente com, com com este filme quer em termos de cinematografia quer em termos de cenário as pessoas têm que entender uma coisa é que o budget que é oferecido ao cinema português nem se compara 5% do budget que é oferecido nos filmes nos Estados Unidos ou nos filmes no Reino Unido, até mesmo em filmes franceses. Infelizmente, o nosso cinema, em termos de budget, só entrega assim uma grande quantia, essa grande quantia nem sequer se tanta, a 2-3 filmes por ano. E são mais do que 20 filmes são lançados. São muitas pessoas que se juntam e, mesmo sabendo se este projeto vai dar certo ou não, uh, se juntam pelo amor a sétima arte e eu isso eu valorizo bastante eu próprio como argumentista cinematográfico apesar de não ter lançado nenhum projeto já trabalhei indiretamente com alguns e sei o quanto isso custa e sei o quanto isso é trabalhoso e realmente me deixa muito angustiado toda a produção que teve envolvida a produção que era a qual que teve envolvida com o filme carga fez um brilhante trabalho é um filme que... Que sobrepõe à escala mundial. A minha pontuação para este filme, sem dúvida, sem dúvida, eu vou dar um 9 e só não dou um 10 porque aí está. Há coisas que o cinema português ainda não consegue fazer porque ainda não tem budget para isso. E para mim, esta deve ter sido as classificações mais altas que eu já dei a um filme. Dou um 9 a este filme. Por favor, vão ver este filme. E eu só espero que as pessoas. Vocês que estão a ver este vídeo, que retirem algum dos, dos vossos bolsos, que vistam neste filme, vão ao cinema, vão ver Carga, é um filme brilhante, é um filme muito bem conseguido e em termos de cinematografia, em termos cénicos, em termos de realização, de argumentação, em termos do elenco, uh, toda a produção envolvida fez um gigante trabalho e. Acho que merece ser visto por toda a gente. Nós, portugueses, temos que começar a dar valor ao cinema português para que depois ainda haja mais budget e haja mais audiências. E que se e por isso nós investirmos o no nosso dinheiro no cinema português, o cinema português chega lá fora e o cinema português começa a ser mais valorizado do que já é. Os prémios desta semana. Que eu sei que estão desejosos de saber. Os prémios desta semana. Ok eu não sei se sabem, mas na próxima semana eu vou lançar um episódio muito especial, dedicado uh, à minha saga de filmes favorita do Wizarding World, da J.K. Rowling a primeira saga foi do Harry Potter contou com 8 filmes e o próximo filme que eu vou falar, eu vou à estreia à, não, à de estreia, vou mesmo à de estreia, no dia 13 de novembro, no Cinema City do Campo Queno eu vou à estreia do um maravilhoso filme que é Fantastic Beasts: The Crimes of Grindelwald. Eu vou falar acerca da minha, também da minha experiência quando conheci o ator Dan Fogler, que fez parte desse filme e que faz parte, de, que faz parte desta franquia, que é de, do Fantastic Beasts. Vou falar da minha experiência quando o conheci, da minha experiência na Comic Con, vou falar da minha experiência no Warner Brothers Studios. Vou ter uma pequena surpresa para vocês. Por isso. Os prémios que eu tenho para esta semana para vocês são estes fantásticos pins do Harry Potter. São 5 fantásticos pins que eu tenho para vos oferecer. E também tenho para vos oferecer um pack especial Harry Potter e o Príncipe Misterioso. Com uma figura de ação incluída. E este foi mais um episódio de Dastrain no cinema. Não percam. O próximo episódio porque vai ser especialíssimo e não se esqueçam de ir ao IMDb dar a vossa opinião coloquem a votação neste momento o meu canal está com 9.6 vamos tentar chegar ao 10 eu estou a contar com vocês ok não percam mais uma vez na próxima semana The Strain no cinema